Eu conheci no Oriente Médio. Em uma cidade outrora próspera, agora devastada pelo conflito. Em um jogo de poder imprudente entre milicianos e MPs. A guerra se tornou uma mercadoria, um bem que pode ser embalado. Campos de batalha são mercados abertos, negociados com sangue. Apenas um homem entrou nessa zona de guerra por seus próprios motivos. Um velho cão de guerra. Solid Snake. Uma vez saudado como o herói que salvou o mundo, agora condenado como o vilão que o levaria à ruína. Exausto de uma vida travando guerras, o velho soldado ainda consegue erguer sua arma, lutando para limpar o mundo de sua linhagem de sangue amaldiçoada e se redimir de seus pecados. Deixe-me contar a você sobre esse velho soldado e as sombras de seu passado. Um certo documento inicialmente despertou minha atenção para Solid Snake. Ele descrevia um soldado verdadeiramente notável. O Big Boss. Militares e mercenários diziam que ele era o maior soldado que já viveu. Todos ouviram falar dele, mas poucos o conheceram pessoalmente. Muitos duvidavam de sua existência. A maioria das lendas tem suas raízes no mito, mas com Big Boss, a coisa era real. Uma verdadeira lenda viva. Um dossiê militar oficial comprovava a sua existência. Nos anos 60, ele ajudou a inventar o Close Quarters Combat, o CQC. Então, foi encarregado de reparar a crescente fenda entre duas superpotências globais após a crise dos mísseis cubanos. Ele entrou na União Soviética em uma missão solo furtiva. O documento afirmava que Big Boss havia impedido a Terceira Guerra Mundial, que ele era um verdadeiro patriota. Esse documento detalhou todo o caso. Finalmente, os militares haviam revelado a virtude de Big Boss ao mundo. Mas o homem que procuro é o seu sucessor. O homem que procuro é Solid Snake. Para maximizar sua posse mais valiosa, nos anos 70, os militares americanos iniciaram experimentos de clonagem. Apelidado de Les Enfants Terribles, esse projeto criou um homem quase idêntico a Big Boss em físico, destreza e potencial. Esse homem foi Solid Snake. Nascido da caixa de clonagem humana de Pandora, ele foi o segundo Big Boss. Original e fax similar. Big Boss e Solid Snake se conheceram no campo de batalha. No início dos anos 90, Big Boss elaborou um plano para controlar todas as guerras do mundo. Assim, nasceu uma empresa de expedição mercenária, a Other Heaven. Foi lá que Big Boss começou a desenvolver uma nova arma secreta. O Metal Gear. Um tanque bípede que poderia lançar um ataque nuclear de qualquer lugar do mundo. A própria existência da Other Heaven ameaçava perturbar o frágil equilíbrio da dissuasão nuclear. As potências militares do mundo responderam. E em seguida, enviaram um único homem para se infiltrar em Other Heaven e derrubar Big Boss. E esse soldado
um membro novato da Foxhound, era Solid Snake. Derrotado por Solid Snake, Big Boss seguiu para Zanzibar Land para retomar o desenvolvimento do Metal Gear. Solid Snake se infiltraria novamente em Zanzibar, matando Big Boss e destruindo o Metal Gear. E foi exatamente isso que ele fez. Snake completou sua missão, descobrindo que Big Boss era seu pai. Mas ninguém lhe disse que ele era o clone de Big Boss, seu plano genético. O levante de Other Heaven, o tumulto em Zanzibar Land. É assim que a história registra esses eventos. Mas a história não sabia que eles eram dois capítulos em um trágico conto de patricídio. Depois de eliminar Big Boss, Solid Snake foi dispensado, retirando-se para o Alasca, onde ele planejava viver seus anos em paz e em solidão. Mas o destino tinha outros planos. Um segundo clone de Big Boss surgiu, Liquid Snake. Permita-me trazer alguma luz ao sombrio incidente de Shadow Moses, a crise que tornaria Solid Snake um herói para o mundo. Tudo começou com uma crise sem precedentes, o sequestro de uma arma nuclear. Em 2005, a Unidade de Forças Especiais do Alasca, na remota ilha de Shadow Moses, encenou uma revolta. Seus líderes eram Liquid Snake e os novos membros da Foxhound. Fazendo reféns e tomando a instalação de armas nucleares da ilha, eles emitiram demandas para a Casa Branca. No topo da lista estava a Caixa de Pandora, o cadáver de Big Boss. Os militares convocaram Solid Snake, anteriormente da Foxhound, para se infiltrar sozinho na ilha. Ele descobriu um segredo enterrado sob a superfície da ilha congelada. Um tanque nuclear bípede. O Metal Gear Hex. Liquid havia se apoderado do Metal Gear enquanto ele ainda estava em desenvolvimento pelos militares dos Estados Unidos. Mais uma vez, a guerra nuclear ameaçava o mundo. A antiga Foxhound lutando contra uma nova. Solid contra Liquid e finalmente contra o Metal Gear. Mesmo na morte, seu pai, Big Boss, uniu seus destinos de forma inexplicável. Suas carreiras, suas experiências de combate eram quase idênticas. Liquid era o Yin para o Yang de Solid. Civis e soldados mencionavam Solid Snake como um herói, enquanto Liquid sujava suas mãos executando missões secretas Black Ops. Embora ele também fosse filho de Big Boss, Liquid foi forçado a se esconder debaixo das asas da história. Desdenhar seu destino apenas aprofundou seu ódio por Solid Snake. Liquid procurou os restos mortais de Big Boss, seu antecessor, para curar sua existência doentia. Os gêmeos amaldiçoados, Solid e Liquid, se reuniram como família na frente do Metal Gear Hex, mas certos poderes não aprovaram. Essas organizações conspiraram para esconder todo o caso e levaram a batalha a um fim abrupto e inesperado. O destino separou os gêmeos mais uma vez. Aparentemente, para sempre. Esses eventos pareceram deliberadamente encenados.
os jogadores manipulados. Então eles expuseram um mistério sinistro, que foi trazido à luz pela trilha de papel de Solid Snake. Um grupo que buscava nada menos do que a escravidão global, os Patriots. Um ataque surpresa em solo americano, o incidente Big Shell, foi o que me fez perceber a presença deles. O incidente começou com terroristas sequestrando um navio petroleiro no rio Hudson. Terroristas liderados por um Solid Snake. Mas a Marinha, bem como os fuzileiros navais, estavam lá para defender o que era deles. Na batalha que se seguiu, o navio afundou, levando Snake consigo. O Hudson ainda está poluído com petróleo. Eles dizem que pode levar centenas de anos para o óleo se dispersar. Sem o conhecimento do público, o palco havia sido montado. Dois anos depois, uma instalação de limpeza, a Big Shell, foi construída. A crise surgiu novamente quando o presidente dos Estados Unidos estava em excursão pelas instalações. Solid Snake, antes supostamente morto, liderou novamente uma unidade terrorista. Dessa vez, tomando a Big Shell, tendo o presidente como refém. Em resposta, o exército americano enviou um agente novato da Fox para Big Shell, em uma missão secreta. Seu codinome era Raiden. Sua missão mal havia começado quando ele fez uma descoberta surpreendente. Solid Snake. Mas esse Snake não era um terrorista. Alguém estava usando seu nome. Enquadrado como criminoso, Snake havia se infiltrado em Big Shell por conta própria, determinado a expor e enfraquecer os verdadeiros terroristas. Foi então revelado que o líder da tomada da Big Shell não era Solid Snake. Em vez disso, o homem por trás dos ataques era nada menos que o terceiro dos filhos de Big Boss. Um clone perfeito, com o codinome Solidus Snake. A juventude de Raiden como criança soldado foi orquestrada por Solidus Snake. Apesar de sua trágica educação, hoje muito comum para centenas de milhares de crianças, Raiden foi capaz de superar seu passado traumático ao enfrentar seu pai adotivo em batalha. Juntando forças com Solid Snake, eles encurralaram Solidus. Com todas as outras opções esgotadas, Solidus Snake jogou seu trunfo.
ativando um titânico Metal Gear que havia sido disfarçado de Big Shell, o Arsenal Gear. As coordenadas foram estabelecidas. O Arsenal Gear estava indo para a cidade de Nova York, elevando a voz com um poderoso grito. Sólidus foi finalmente derrubado pela lâmina de Raiden. Mas Raiden logo descobriu que ele não era o verdadeiro inimigo de Sólidus. O terceiro Snake estava, na verdade, se rebelando contra aqueles que tentavam controlá-lo. Os Patriots. Depois de descobrir a verdade, Raiden desaparece nas ruas da cidade de Nova York, juntando-se a Solid Snake, o único sobrevivente de sua linhagem, em busca do verdadeiro inimigo. Mas a missão para esse Snake estava longe de acabar. Eu confirmei a existência dos Patriots pela primeira vez enquanto seguia Solid Snake. Aprendendo sobre seu verdadeiro papel, eles não eram nada mais do que ventrílocos controlando os Estados Unidos através de cordas. Agora eles seguem um novo plano, estendendo sua influência por todo o mundo e assumindo total controle da guerra. A guerra mudou. Soldados com rastreamento ID, armas com rastreamento e até equipamentos são rastreados. Nanomáquinas dentro de seus corpos aprimoram e regulam suas habilidades. Tudo é gerenciado e controlado. Tendo matado sua própria linhagem, o que resta do único Snake sobrevivente? O sangue de seu pai, sua maldição, o devora por dentro. Que destino aguarda esse velho cão de guerra? Sua missão final está prestes a começar. E eu seguirei até o amargo fim.